Através da ayahuasca que a gente faz a conexão, nossos espíritos, né? Não só a conexão, mas a parte da purificação, da limpeza, né? Faz nos conectar com a natureza, né? A ayahuasca para nós é professor, né? Professor dos professores. Ela é uma planta tão poderosa que muitas vezes ela pode assustar numa primeira vez para quem não está assim ainda muito acostumado com algum tipo de conexão. Quando a gente se desliga do que está acontecendo com a gente se desliga também de todo um ambiente, né? Todo um universo que está à nossa volta e a gente acaba fechando os olhos para muitas coisas. A floresta tem espírito, a planta tem espírito, né? A ayahuasca é uma planta muito sagrada que contém uma inteligência própria e um espírito próprio que ao tomar e a colocá-la dentro do seu corpo, você permite com que ela possa te passar caminhos possíveis para você transformar aquilo que te limita na sua vida. Ela é como se fosse um microscópio. Você consegue dar um outro olhar e ampliar aquilo que já é. Sempre uma oportunidade ímpar, inigualável de ir de encontro a mim mesmo, ir de encontro às maravilhas que significa estar vivo e conectado com essa grande comunidade da vida. Porque nós, quando viemos por esse mundo, a gente nasce igual a todo mundo. Mas através da medicina, né, através do Runi, a gente veio uma forma diferente de viver. A floresta é a própria conexão com nosso ancestralidade. Você tem que aprender antes de, antes de pôr o rapé. Pessoal, para a hora que você pôr o rapé, ele vai... Eles têm uma visão de saúde a partir de uma compreensão integrada e sistêmica. E o trabalho e o processo de cura daquela pessoa que adoece, ele nunca vai ser visto como uma falha no mecanismo físico do corpo da pessoa, né? Ele vai ser visto como uma totalidade daquilo que a pessoa está vivenciando na vida dela. Através do canto, né, através do rezo, a gente consegue também, né, ver as coisas que a gente precisa ver e precisa melhorar na nossa comunidade, na floresta, né? E assim, também quando as pessoas estão doentes, né, os pajé toma ayahuasca para curar as doenças que a pessoa que está precisando ser curada. Isina pupa, robaku, yabanu, unikumberutoi, na nukunabu.
Nós trabalhamos, temos nosso corpo físico, mas o ayahuasca faz a nossa conexão com os espíritos para que nós continuamos preservando, né, a sustentabilidade da nossa essência, para que não esquecemos do nosso raiz, né? Isso é muito importante para o nosso povo. Essa visão indígena que permite um cuidado ampliado da manutenção da rede da vida. A gente mesmo vive numa selva e a gente tem que ir caminhando, olhando o caminho com cuidado, com calma, com leveza, né? Somos parte de uma mesma humanidade. O ritual propicia isso, esse encontro, essa elaboração e reelaboração, esse refazimento de situações mal resolvidas ao longo da nossa trajetória. Um ritual de ayahuasca, ele pode servir, e muitas vezes serve, para que nós possamos mergulhar naquilo que está doente em nós e a gente consiga trazer a saúde. E a saúde ela vai vir de um processo às vezes muito doloroso, fisicamente e espiritualmente, de bastante sofrimento, mas que é necessário trazer à superfície para você poder se libertar deles e aí encerrar um ciclo. Sou geração novo, mas continuo praticando hoje para trazer essa cultura mais perto da gente, né? E a gente toma ayahuasca para se tornarmos pessoas melhores.